tudo bem com vocês? Hoje eu estou gravando mais um vídeo com vocês aqui no meu canal. Não, a gente vai fazer uma slime. Eu vou falar os produtos. Tem cola branca, cola transparente e cola outra branca. Aí tem espuma de barbear, água boricada, bicarbonato de sódio, corante, glitter dourado, verde, vermelho, roxo, azul e prata. A minha mãe comprou tudo isso pra gente fazer slime. Então vamos lá. Eu não posso começar, né? Não pode. Porque ela que manda no vídeo. O que você quer? Posso brincar também? Sim. Deixa eu gravar? Tá. Mas você vai fazer slime? Oi, galerinha. Vou. Isso é... Aí, eu vou querer... Pera aí, gente. Eu vou pegar uma coisa Aí vai fazer que nem... pra pegar a câmera aqui, tá? Posso contar uma história sobre o seu amigo Fê? Porque ele fez feijão? Mais de 300 mil pessoas morreram e 1 milhão ficaram exiladas. Aqui. Oi, gente. Já voltamos. Pra que de água? Ah, pro bicarbonato de sódio. Você quer fazer um também? Quer, Bruno? Não. É porque ela vai colocar... Aqui, Bruno, faz aqui. Gente, vou colocar aqui na Não! Coloquei fogo pra todo mundo. E pra ela muito, né? Porque ela que manda no canal, né, amiga? Aí, gente. Coloca a espuma. Vamos pra isso. Aqui, gente, tanto de coca a minha coloca. Vai. Vou fazer isso daqui de slime, eu tô falando sério. Deixa. Gente, eu tô fazendo aqui também, só que eu acho que vocês não estão vendo. Aqui, ó. Aí, gente. Vamos fazer assim, colocar. Ei. Nossa. Pronto, nossa, tá com cheiro aqui de desodorante. É verdade. Ô, Bruna, lembra que você colocou muita coisa e ficou fluffy, a sua? Aham. Acho que deixa eu tem que ajudar. coisar mais, Quer que eu te ajude? Sacode a barriguinha, sacode o bumbum. Agora sim. Eita, pode mexer? Você fala... Gente, igual transparente. Agora eu vou mexer só no final do vídeo. Aí. Aí depois coloca aí. Pera aí, gente. Pera aí, Agora meninas. esses dois. Esse aqui. Colocar Claro, o não corante. precisa. Não, eu coloquei só um pouquinho. Aí vamos colocar o corante. Ai! Eu coloco no seu, Thaís. Tá, Você coloca fala na assim, bom. espuma. Posso colocar de outra Tá cor? bom. Não tem. Bruna, ajuda aí, né? Sim. Por que isso tá aí? Aí, gente. Ô, gente, só no final. Ô, gente, só no final a gente vai mexer e vamos colocar o glitter depois. Aí, vamos mexer agora, Isa? Sim. Ô, Bruna, vem mexer. Me ajuda aí. Aí vai ficar bem. Vai ficar bem vermelho, meu, gente. Nossa, o meu vai ficar rosa. Não mexe o meu. Tá. Olha, o meu tá ficando rosa. Gente, desculpa, tá? Porque ela, quando tá gravando, ela fica muito agitada e ela começa a gritar. Ah, meu, ficou rosinha, vou colocar mais. Olha a minha.
gente, coloca aqui no dela. Olha o dela aqui, gente. Olha o meu. Olha o meu, gente. Não dá pra ver porque o pote é vermelho. Porque o pote é vermelho, né, gente? Gente, olha como é que tá, gente. Aí, vamos... Pega o pote pra... Vai ser aqui mesmo, né? O negócio da espuma, né? Pode ser. Aí, vamos colocar... Não, deixa que eu pego lá uma coisa. Não, Isa, deixa. Aí, vamos abrir aqui. Peraí. Daí o da Nica e o meu, ó. Eu vou mexer. Essa aqui tá a minha colher. É. Aí, vamos colocar aqui, ó. No potinho. Isso daí é o quê? Água boricada. Tem bórax? Não. Eu ia Essa tem bicarbonato de sódio. Tem sim aqui pra você. Deixa eu ver só pra concorrer. Quer ajuda? Olha, esse slime vai ficar gigante. Gente, desculpa a zona. Ai, meu Deus. Tá Ô, gente, olha como é que deve estar bagunçado. Desculpa a zona, tá, gente? Aí vamos misturar aqui, ó. Posso misturar com sua colher? A mistura até não efeito. Nossa, tem um cheiro ruim. O quê? É espuma? Não gosto de muito Ô, Nicole, tem espuma. É espuma fofi. Gente, eu tenho que misturar só. O da Nicole tá dando efeito já. Calma. Né? Gente, vamos lá. Eu já vou ativar. Ai, não tira. Olha aqui, gente. Vou começar com vocês. Ó, como essa espuma que é boa. Ó. Deixa eu pegar um pouco. Tá, peraí. Para de mentir, mano. Você viu ela lavando? Gente, Desculpa o barulho, tá? É que os meus irmãos, eles ligam toda hora. O que é isso? é o pozinho. É o pó, é a cola. Pode mexer? Pode? Pode. Se não ativar, a gente coloca mais e aí vai. Isso daqui, o glitch. Depois a gente coloca no final. Ah, então eu posso mexer com a minha colher? Ah, Você, o amor. Você vai subir agora? O meu não deu, pai. minha mão tem muita espuma. Eu gosto. Meu Deus do céu! Olha aqui. Que nojo. Pode ficar todo zoado. O quê? O pote. Olha o meu. Coloca mais. Deixa eu fazer mais. Ô, gente, mas se o a gente tá fazendo live. Isabelle, a gente vai perder inscritos desse jeito. Gente, coloquei O nosso último vídeo, Nicole, teve 21 visualizações. Que? E sabe quantas pessoas deram curtida? 0. Ô, gente, é muito importante que vocês deixem o seu like. Edson. Tá bom, então vamos deixar uma meta de like? Sim. Real. A meta de like vai ser... Ô, gente, eu vou pôr esse 100 likes. ó. Vou pôr esse daqui, Você quer ó. porque a gente ainda tem pouquinhos inscritos. Nós temos 2 inscritos. 3 inscritos. O canal é meu e da Nica, tá, gente? As irmãs gêmeas. Eu dei o Fluffy. Eu tô fluffy. Olha que o dela foi, porque o nosso não. Porque eu coloquei muitas coisas. Nossa. Tá perfeito. A minha tá, gente, eu já vou pegar já o meu na mão. Porque eu sou daquelas, né? De pegar tudo na mão, na hora... Na hora errada.
força. Não, Isabelle, não. É melhor não. Tem que mexer Tem que mexer Meus bastante. primeiros slime aqui na casa, né? Na casa nova. Gente, essa casa é maravilhosa. Lógico porque tem escada. Gente, não deu certo. Por quê? Coloca na escola. Tá quatro. Oh. Você Colocou muita água barricada. Deixa eu ver. Deu certo. Pode pegar na mão? Não, deixa eu. Já é menina. Eu não queria colocar corante. Por quê? Porque eu queria que ficasse transparente. Iria ficar transparente? Tá falando aqui, ó. Para mágico slime, gente. Bruna, para de gastar. Ah, agora olha como é que ficou, gente. Que bom. A minha tá um nojinho. Ah, Só mas da eu Isa gosto. que vai dar certo agora. Deixa eu ver a sua. Eu vou querer aquele grit. Que glitter, né? Grit. Eu chamo de grit, tá, gente? Eu também. Ai, daí já tá muito nojento. Por quê? Olha isso aqui. Eu vou querer. Ai, quase caiu. Olha a da Nicole. Não dá pra esticar. Vou querer prata, gente. Tá bom? Talvez. Deu certo? Não. Ah, fixe. Vamos ver. Você tá aqui. Eita. Caiu um pouquinho aqui na mesa, mas tudo bem. Não vira um negocinho. Eita, grudou. Gente, eu vou mostrar pra vocês os nossos Deixa eu ver. slimes. Deixa eu ver. Olha que a minha, gente. Essa é a minha. Não é. Essa daqui é da Nica, que ficou muito... Ela colocou muita água barricada e bicarbonato de sódio. Mas eu gostei. E essa daqui é a minha, gente, ó. Tem um resultado. Eu fiquei feliz com o resultado. Eu já coloquei o glitter. Coloquei pouco. Olha o da Isa, gente. Tá Não, Isabelle. Leca. Porque a minha não deu certo. Que susto. Vocês viram, gente, que o pote que caiu? Ou sei lá o que aconteceu aqui. Ô, gente, não deu certo. Aí nós vai ter que fazer um? Não. Só se for com sua cola, né, minha filha? Lógico, né? A Bruna tá se achando. Me achando por quê? Porque a minha tá melhor. Haha, Ô, gente, eu vou tentar resgatar com espuma de barbear, tá? Eu sei, vamos colocar pasta de dente. E quando eu pegar a pasta de dente? Lá na minha mochila tem. Pera aí, gente. Não deu certo, que nojo, ó. Peguei. Eu vou usar. Eu quero. Eu sei, eu tô brincando só. Eu também quero. Assim só? Depois um pouquinho de cola bom. A sua cola, né, Isabelle? Essa é sua, Nicole? Essa aqui é minha. Tá horrível. Vai ficar como a slime? Nossa, a minha já tava perfeita. Por quê? O que é que aconteceu? Ai, Jesus, olha o que deu. Vai mexendo, vai. Vai mexendo com o pai. Vai, novinha. Vai, Agora como que eu vou pegar as coisas? Vai, só vamos lá, querida. Junta rosa. Eu não quero. Hello, tá pra isso? Vai ficar do seu lado? Olha isso. Ai, que nojo. Pega. A Nicole tá muito... ótimo. Pra vir, né?
Gente, A gente colocou muito corante. A Nicole põe muita Ai, vou mexer. espuma. Vou A parar. Nicole, como que a gente vai ficar com essa slime? A gente joga... Sei lá. A gente vai montar. Gente, deixa comentários. Deixa nos comentários se vocês querem mais vídeos de slime, tá, gente? É porque, tipo assim, a Nicole não é especialista de fazer slime. Eu também não, porque eu não curto Ô, muito essas Bruna, me coisas. leva no banheiro pra me lavar. Meu Deus. É, como eu tô mexendo. Ô, Bruna, vem. Você consegue ir no banheiro sozinha, Isabelle? Ô, Bruna, mas eu não consigo abrir a torneira. A torneira vai ficar tudo rosa. Aí depois você lava. Amor. Coloca espuma aqui, Nicole. Ah, esse coisinha aqui deu certo. Meu também deu resultado de Ah, bosta. esse daqui deu certo, gente. Por que os outros não foi? Ah. Gente, meu também é nojento. Olha a minha, gente. Ah, minha tá indo. Olha aqui, gente. Olha aqui, minha irmã. Ah, esse Fazer pedacinho aqui. subir. Vai estragar o vidro desse jeito. Aqui, ó. Deixa eu ver se... Minha slime. Minha! Mãe, não deu certo. A minha deu. Tenta colocar a espuma de barbear, Nicole. Acho que foi a única que deu certo, né, gente? Eu não tenho experiência com isso. Ai, gente, o vídeo tá ficando muito longo. Então o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe, tá? E se vocês quiserem mais vídeos de slime com a Izzy, deixe nos comentários. Gente, é sério, deixe seu like e coloque e sei lá, escreve alguma coisa nos comentários. O que tiver mais comentário. Ó, se tiver pessoa que comentar mais, tá? Vamos ver. Mas o like é 100 likes, né? Ai, o que é isso aqui? Ficou meio brilhante. Meta é 100 likes, né? Eu falei. E quem deixar mais comentários, eu vou deixar um coraçãozinho, tá? Um beijo pra vocês. Não! Beijos, tchau. Até o tchau. próximo vídeo. Tchau, galerinha! Tchau, galerinha. Tchau.